mais votado da cidade, tinha uma quantidade de votos muito grande aqui nessa parte da Zona Leste, o que me orgulha muito, até porque toda a minha vida profissional eu fiz no Brás, então entre Moca e Brás, e Ermelino Matarazzo, então, e Belenzinho, então, é uma região que eu conheço bastante, gosto bastante. Quando eu fui candidato, eu tinha como objetivo, obviamente, que o Sérgio vencesse a eleição, era tentar reeditar na prefeitura o que nós tínhamos feito em 2005, 2006, que é retomar a cidade, na cidade, as prioridades que as pessoas queriam, o dia a dia das pessoas, melhorar a qualidade de vida das pessoas. Com uma vantagem, tínhamos muito mais experiência. No meu caso, decidi ir para a Câmara, porque justamente os 5 anos que eu fiquei na Secretaria de Subprefeituras me deu muita experiência para ver o que atravancava o desenvolvimento da cidade, que leis que estavam nos atrapalhando. Então, todo o meu trabalho legislativo, eu tenho feito em cima da legislação que, quando eu era secretário, eu via que atravancava a cidade, que não me deixava trabalhar direito. Eu tive uma surpresa boa, que o PT me ajudou a me eleger presidente da Comissão de Urbanismo da cidade, que é a comissão mais importante hoje da Câmara, uma vez que é lá que foi discutida a Operação Urbana Água Branca e vai ser discutido o plano diretor da cidade. O plano diretor da cidade é um projeto que mexe com tudo dentro da cidade, né? Com a vida de cada uma das pessoas. Então, mas falando um pouco das leis, eu me lembro, quer dizer, quando eu estava no dia a dia das subprefeituras, a principal reclamação que nós tínhamos era o negócio de poda de árvore. Poda de árvore na cidade é um pesadelo. Você podar uma árvore, negócio, você leva 2 anos, 2 anos e pouco. E por quê? Porque a lei é estúpida. Quando você vê a lei antiga, a lei existente, ela diz que só pode dar um laudo para vistoria, para fazer a poda da árvore, um agrônomo concursado pela prefeitura. Tem 80 hoje, na minha época tem 90. Passaram-se 5 anos, uns se aposentaram, uns morreram. Como é que 80 agrônomos podem dar conta de fazer a vistoria de todo esse parque arbóreo que a cidade tem? E você sabe que 50% dos desligamentos de luz que acontecem na cidade de São Paulo são causados pelas árvores embaixo da rede elétrica, que é outro absurdo. A gente sabe disso, mas continua plantando árvores de grande porte embaixo da rede elétrica. Eu fiz uma lei que já foi, passou na Comissão de Justiça, já foi votada em primeira, que é muito simples, ou seja, a prefeitura não precisa contratar ou pedir para com os agrônomos concursados, ela pode contratar esse laudo com qualquer agrônomo que esteja credenciado junto à prefeitura, ou seja, lá abre uma lista de credenciamento de agrônomos, e quando tem alguém pede, o cidadão pede uma árvore, ela chama um daqueles, contrata para pedir o laudo, ou seja, o agrônomo A, agrônomo B, se são formados, são agrônomos e tem boa qualidade, passa lá, credencia como através de uma seleção. Você passa, pode ter mais de 1.000 agrônomos à disposição para fazer isso. Isso é uma coisa que aceleraria de forma bastante grande. Eu vi que houve dos meus pares, e lembrando que na Câmara, no governo, a base do governo é composta de 45 vereadores. Nós, oposição, somos 10, 9 do PSDB e 1 do PPS. O resto é tudo base do governo. Mas eu estou bem. Outro projeto que me lembro também, que é um absurdo na cidade de São Paulo, e agora que está na moda,